Galera, eu comecei fazendo exercício em casa. Deixei nos comentários aí se deu resultado ou não. Qual que é a minha alimentação? Açaí com banana, leite condensado, todo dia. Morango também. Batata doce eu comecei ontem. Eu ganhei 6 quilos com isso. É o arroz, o feijão, tomate, ovo, muito bom também. E aí, eu ganhei 6 quilos e pretendo continuar. Eu acho que vou desativar o Facebook amanhã e vou voltar daqui um mês. Se eu não ganhar mais 5 quilos, eu não volto pro Facebook enquanto eu não ganhar 5 quilos. De 5 em 5 quilos, eu vou mostrar pra vocês os resultados. Só que tô mostrando que eu ganhei 5 quilos aqui de resultado. Valeu, galera! Tamo junto!